Olá, boa noite a todos que estão nos assistindo pela Twitch, pelo YouTube, pelo Facebook. Meu nome é Felipe Bonel, eu sou um dos coordenadores do Núcleo de Tecnologia do Setor de Formação Política do MTST. E hoje a gente tem o prazer de começar o nosso ciclo de lives de encerramento do nosso curso Aprenda a Programar com o MTST. Então, antes da gente começar com a pauta da noite, eu gostaria de ir chamando um por um os nossos queridos aluninhos que vão participar aqui com a gente, os nossos professores que também estão fazendo parte dessa live de abertura do processo de encerramento do curso, para que cada um deles possa se apresentar e contar um pouquinho sobre si. Então vamos começar aqui, deixa eu ver com quem. Tainá, venha para o palco, por favor. Boa noite, gente. Fala, Tainá, tudo bom? Tudo com vocês, com você, no caso. Tudo bom. Se apresenta um pouquinho para o pessoal de casa. Quem você é? Quantos anos você tem? Por que que você quis começar a estudar programação? Onde você está? Prazer, tudo bem? Meu nome é Tainás Afonso Salles. Eu tenho 12 anos, tô na escola, né? Meio óbvio, não tem como trabalhar. E eu entrei, comecei a programar. Na verdade, eu só estava curiosa mesmo. Eu vi o Gabriel, estava imprimindo o folheto do curso, eu fiquei interessada, eu fui fazer e estou aqui até hoje. E eu estou aqui em BH, na casa da minha mãe, que eu vim para passar uma semana aqui. É isso. Maravilha. Tainá não teve férias praticamente, porque por mais que a escola possa ter parado, ela está aí super engajada no projeto de conclusão de curso, está se destacando muito, muito talentosa. Próxima pessoa que eu gostaria de chamar ao palco aqui é a Fernanda. Salve, salve, Oi, tudo Fernanda. bem? Tudo Bom, bom? boa noite. Boa noite. Boa noite, Fernanda, Tainá. Sim. conta aqui pra gente um pouquinho de você, quem você é, por que você começou a estudar programação, o que você anda fazendo, onde você está? Então, eu não sou de São Paulo, né? Eu sou da Bahia, vivo em São Paulo há alguns anos. E através de uma pessoa muito querida para mim, Andréia, eu conheci o movimento e comecei a participar dele. E aí, esse núcleo de tecnologia maravilhoso lançou essa oportunidade de curso, né, para as pessoas, para que pudessem se qualificar para o mercado de trabalho, que é uma coisa muito rara hoje em dia de se conseguir fazer. E eu conheci vocês e foi isso, tipo, através daí eu passei a fazer esse curso, eu me apaixonei e eu percebi que tecnologia era a carreira que eu sempre busquei, que eu nunca tinha descoberto, né, que era a carreira dos meus sonhos. Um pouquinho de mim, eu tenho 20 anos, sou mãe, moro atualmente na região aqui do ABC, intercalado um pouco com Mauá. E através do curso de vocês, uma coisa que mudou completamente minha vida foi que através desse curso eu consegui me ingressar na carreira atualmente da tecnologia, né? Estou contratada hoje efetivamente na empresa da Bidu. E estou muito feliz por isso, muito feliz por vocês terem me proporcionado essa oportunidade gigantesca, que com certeza mudou sim completamente minha vida. E é isso. Desculpa o nervosismo, gente, mas tudo bem. Maravilha, maravilha. Beleza, Tainá. Tainá, não, desculpa, Fernanda. Beleza para as duas, inclusive. Queria dar boa noite aqui para o pessoal que está nos acompanhando pelos comentários, tanto do YouTube, quanto do Facebook, quanto da Twitch. Diego, Renato, Marcelo Alvim, Maimai Maera, Gustavo Pereira, 10D Gabriel, Alê Medeiros, Kael, grande Kael, mandar um salve para o MR aí. Daniel Silva, boa noite a todos. Maravilha, muito bom ter vocês aqui conosco. Próxima pessoa que eu gostaria de chamar ao palco é o nosso querido Luia de Virgem, diretamente da ocupação Carolina Maria de Jesus. Ou, não, mentira, você está no Nova Canudos, né, velho? Tô mal. Tô jogando as bolas todas aqui. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Salve, salve.
Boa noite, gente. Eu me chamo Lui, eu sou um dos garotos que está aqui fazendo o curso de programação do MTST, junto com essa companheirada maravilhosa, que é minha segunda família, né? Eu comecei a fazer o curso porque eu lembro que eu estava... Na verdade, eu quero ser professor de história, né? E aí, eu estava conversando com o Gabriel e ele falou que ia ter o curso de programação no MTST. E aí, eu me interessei. E numa das vezes, ele falou assim que, para uma companheira, que se ela não gostasse do curso, ela ficasse com a gente até mais ou menos um mês. Depois, se ela não gostasse, ela saísse. Acabou que a turma toda ficou, ninguém saiu, né? E eu sou uma dessas pessoas. E acabou que eu me apaixonei por Python, né? A gente, assim, casou. E eu tô aqui até hoje. Eu sou militante do MTST, faço parte do setor de arte e cultura e do setor de organização. E eu não sei se eu já perguntei, estou meio lesado das ideias hoje, mas onde é que você está hoje mesmo? Hoje eu tô na nossa novinha, hoje faz um mês de ocupação, a Nova Canudos, aqui na Zona Norte de São Paulo. Maravilha, grande inspiração pra gente, grande energia. Inclusive é o que tá dizendo aqui no chat o Marcelo de Carvalho Ortolani. Queria ter metade da energia do Lui, grande exemplo de pessoa. Ah. Vou aqui chamar pro palco novamente a nossa querida Rita Souza. Ritinha, venha. Salve, Oi, Ritinha, tudo bom? Tudo bem, Bonel. Boa noite, gente. Como é que você tá? Onde você tá, inclusive? Conta pra nós. Eu estou bem, estou aqui no condomínio da Andara, uma conquista nossa que a gente teve recentemente, né, que foi entregue em março agora desse ano para 216 famílias que lutou incansavelmente debaixo de chuva, debaixo do sol, o tempo inteiro, para poder conquistar essa linda conquista que a gente está hoje tendo o gostinho de sentir ela. Ah, maravilha, Rita. Bom saber que você já está instalada na sua casa. Aliás, parabéns pela conquista. Que você sirva de inspiração aí para muita gente Brasil afora, porque eu tenho certeza que todo mundo que participou dessa luta, dessa construção, já serve de inspiração. E depois queria que você mostrasse para a gente o Hortinha, mas não agora. Gustavo, tá aí? Tô, cara. Bem Salve, nervoso. Gustavo. Bem nervoso, mas estamos aí. Boa noite aí pra galera que tá assistindo nós, pra vocês também que estão aí ajudando o MTST. Estão me ouvindo? Mas conta pra... Tamo te ouvindo bem, Gustavo. Ah, beleza. Conta pra gente aí como é que você teve essa ideia de vir participar do curso de programação do MTST? Como é que desenrolou isso? Cara, pra falar bem a verdade mesmo, tipo, no começo, assim, eu não tava querendo participar, porque eu tinha recentemente tinha perdido um emprego, sendo despedido, então tava bem desanimado pra tentar algo novo, assim. Aí a minha esposa, a Fernanda, e a minha mãe, a Andrea, tipo, me apresentaram o curso, me falaram bastante sobre ele. A Fernanda chegou aí um dia e a gente... Ela ficou conversando comigo bastante, falou, vamos, pô, gostei, é legal, você também vai gostar. Eu falei, não, tem nosso filho, vou ficar com ele em casa, você vai indo. Aí ela, perto acho que do sábado, se eu não me engano, para ir no segundo dia, as duas vezes conversar comigo, falando, bora, vamos, vai amanhã. Aí minha mãe falou, eu fico com o Teco, vai vocês dois. Eu falei, não. Aí acabou que eu não fui, aí não... Aí a Fernanda conversou com vocês, perguntando se a gente podia levar nosso filho. Aí vocês falaram que podia, não tinha nenhum problema. Aí ela acabou me convencendo. Aí eu, tô, não, quero ir não. Aí acabei indo, conversei bastante com vocês. Vocês explicaram muitas coisas para mim, me mostraram a programação, esqueci o nome da palavra agora, mas escapuliu. E, tipo, eu fui gostando, falar que não, Lui,
casei com Python, porém divorciei, casei agora com JavaScript. Atualmente eu trabalho na empresa Bidu, um dos projetos dela bem interessante. Professor Felipe, eu sempre confundo com o Daniel, que é outro professor, mesmo, os dois é igual, ensina do mesmo jeito. Todo mundo branco, barbudo e gordinho tem que confundir mesmo, porra. Já que é mesmo, aí eu tô lá, ele conversando comigo, beleza, Daniel, pô, sou Felipe, pô, mano, desculpa, ele, não, tudo bem, mano, pô, vocês dois são igual, ensina do mesmo jeito, nós entende, um ótimo professor. É normal, o pessoal aqui no chat tá falando pra você não divorciar do Python, não. Então, Yendoro, tá pedindo pra você voltar, já o Pedro Valentim tá te dando força aí no JavaScript. Particularmente tem. Pô, JavaScript e Python, vamos supor, eu vou. Casei com a Duda, foi assim. Mas é poliamor acontecendo aqui ao vivo. E. Bom, você casou com a Fernanda também, viu? Não se esqueça disso. Não, pô, tô esperando pedir em casamento ainda. O Kael, do Quebra-Dev, tá aqui no chat dizendo que linguagem é ferramenta, o importante é o que a gente faz com ela. E tá coberto de razão. Isso é algo pra gente lembrar para sempre. São a partir dessas linguagens, a partir das ferramentas que os trabalhadores conseguem construir as suas lutas. E a partir da exploração dos trabalhadores com essas ferramentas que o patrão enriquece as nossas custas. Então, como o Kael está dizendo aqui também, para destruir o capital a gente precisa dominar essas ferramentas e foi essa a lógica do curso. Foi por isso que a gente começou essa iniciativa. Antes da gente seguir adiante, queria chamar aqui os professores, Daniel, Vi, Gabriel, Maíra, Gustavo, vocês estão por aí? Querem trocar uma palavrinha com o público antes da gente começar? Salve, Bonel, tudo bom, mano? Salve, então, salve! Cara. Oi, boa noite, gente. Tô meio. Opa, o Renatão tá aqui também. Ah lá, o Renatão. Opa, a Fê tinha caído, mas voltou já. Muito bom. A Mara também tá aqui. Vai ter espaço na tela daqui a pouco. E a participação da grande Ju, que eu já vou colocar. Opa, tem um limite de 10 pessoas, então já coloco a Ju. Tá. Vou mandar ver, Bonel. Gente, não, eu queria que vocês falassem um pouquinho de vocês enquanto professores, começando pela Vi, depois pelo Daniel, pelo Renato, pela Maíra, em ordem de chegada aqui. Conta um pouquinho de vocês, o que vocês fazem no núcleo, o que vocês ajudaram a construir, o que vocês ensinam. Porque o pessoal que tá assistindo a gente de casa entenda um pouquinho mais das capacidades que a gente juntou para formar esse núcleo e seguir adiante. Tá, beleza. Então, sou a Vitória, queria já começar pedindo desculpa aí pelos delays que eu tô cuidando aqui das transmissões e demora às vezes para responder, muita coisa aconteceu ao mesmo tempo. Mas eu tô no núcleo, desde que ele começou. Hoje eu comecei programando com Python, então, assim, é muito, muito bom ensinar com a linguagem que eu comecei, porque a primeira linguagem sempre tem um carinho especial, né? E eu acho que, assim, você divorcia, mas você nem esquece, não, de Python. Mas, enfim, aí eu comecei a aprender JavaScript também, e tô agora fazendo front, tô fazendo back, tô aprendendo, trabalho numa empresa de comunicação aí, que o Bonel também já trabalhou. E no curso sou professora e ensino basicamente essa parte mais de web, de Python, e tem mais relacionada a essa parte, né? E aí já vou puxar aí o Dani, que também é dessa parte de web. Manda ver, Dani. Valeu, Vi, obrigado. Então, sou desenvolvedor web, né? Focado em front-end, mas a gente dá uma bisolhado em tudo. A gente é curioso. Estou no mercado há um tempo já. Enfim, entrei no MTST em 2018, né, pelo processo de brigadas. E estou aí, né, ajudando a construir esse núcleo. Essa ideia maluca de colocar
ideias na mão de sem teto e colocar a garotada para programar. E, cara, tem dado muito certo. É, muito feliz com o resultado. É, muito feliz com os nossos pupilos aí conseguirem entrar no mercado de trabalho. É, outros fazendo freela. É, em outros que estão entrando aí para cumprir tarefas dentro do próprio movimento. Enfim, né, a gente embarcou aí nesse projeto bastante ambicioso e isso tem feito muito sentido, acho, não só para a nossa militância, mas para a nossa vida. Né? Então, estamos aí, estamos juntos. Vou passar a bola aí para o companheiro Renato. É nóis. Valeu, Dani. Então, meu nome é Renato, tenho 25 anos. Eu também venho da base do movimento. Eu entrei no MTST em 2015, na ocupação da Andara, que a companheira Rita está lá já no apartamento dela. A minha mudança para o Dandara está marcada para quinta-feira de manhã, então vou eu e minha companheira Nelly também, para a gente fazer a mudança. Uhum. Então, conheci o movimento desse jeito. E desde aquela época, sempre militando, sempre estando nesse processo de luta e de conquistas. E agora, desde o começo do ano, né, finalzinho do ano passado, passei a integrar também o núcleo de tecnologia, que, felizmente, a gente vê a importância de dar oportunidade, porque eu mesmo, eu tive uma oportunidade que eu agarrei, que foi com o ProUni, que hoje eu sou formado em engenheiro eletrônico na FEI, com bolsa do ProUni, né, foi uma oportunidade que me foi dada. E agora eu espero também retribuir todo esse essa grande oportunidade que eu tive na minha vida para poder divulgar, para poder passar essas oportunidades para as outras pessoas. Então eu venho atuando com tecnologia desde o começo da faculdade. Fui estagiário numa empresa de para desenvolver sistemas embarcados. Então já começo a minha vivência com programação em C, programação em Assembly. Recentemente mudei de empresa também, estou desenvolvendo em C, então toda essa parte de programação, de hardware, me permite hoje estar na coordenação da parte de IoT do nosso núcleo de tecnologia aqui, então com a utilização de microcontroladores, utilização de ferramentas de automatização. Então a gente está num processo que a gente está começando a transmitir hoje para a automação da horta do Dandara. E é mais ou menos essa minha participação também. É bem importante a gente ver o alcance que a gente está tendo em vista da tecnologia, um espaço que a gente está ocupando, que tem outros núcleos, outros movimentos também começando a ocupar. Isso é bom para a gente no nosso campo da esquerda, para poder a gente dominar esse mercado e a gente ter trabalho para a gente, né? E poder ofertar para as pessoas essas oportunidades. Passo para a companheira Maíra, que ainda não conversou. Oi, pessoal, boa noite, tudo bem? Muito feliz de estar aqui, podendo compartilhar desse momento com vocês. Eu sou a Maíra, eu tenho 28 anos. Eu trabalho há um tempo, uns 5 anos, com startups diferentes. Eu trabalhei no Nubank, trabalhei na 99. Hoje eu trabalho no RH de uma outra empresa e meu papel aqui no curso tem sido pensar como que a gente faz para inserir essa galera dentro do mercado de trabalho, assim. Então, para além da parte técnica, como que a gente monta um currículo, como que a gente pensa num GitHub, num LinkedIn, talvez fazer entrevistas, testes. Também pensar um pouco em outros cursos que a gente possa ter para conseguir fazer essa inserção, né? Então, acho que tem sido tudo muito novo para todo mundo, a gente tem descoberto tudo junto e tem sido um prazer, um enorme privilégio estar aqui fazendo parte desse movimento, assim. Então, acho que é isso. Show de bola, gente. Muito obrigado pela palavrinha de todos. Agora, para dar prosseguimento à nossa agenda, gostaria de chamar aqui ao palco a Ju da Horta.
ela que coordena a horta coletiva do Dandara e que vai nos dar o estopim para vocês entenderem um pouquinho qual o grande projeto de inclusão desse curso e por que ele é tão importante para o MTST. Ju, salve, salve, tudo bom contigo? Você está mutada ainda. Eu vi. Salve, salve, Felipe. Parabéns para todo mundo que fez esse curso, né? Que construiu esse curso bacana demais, tem acompanhado aí pelas redes, principalmente pelo Instagram do curso. E para quem está concluindo o curso hoje, parabéns. Muito bacana. Entrei na hora que a Fernanda falou que está empregada, gente. Que maravilha. Que parabéns demais. E a minha alegria maior ainda é saber que o trabalho de conclusão de vocês tem a ver com horta, né? Porque a horta do MTST, o setor de horta, é um setor muito novinho, nasceu como grupo há 2 anos e há 1 ano é setor. Aliás, é setor desde novembro. E a gente está na segunda brigada. É novinho, mas está voando, porque a gente tem uma militância muito bacana e uma brigada espetacular. Minha brigada é muito boa. Mas nasceu por uma necessidade muito grande de não apenas produzir comida, porque isso é importante, né? Principalmente nesse momento. A gente está vendo cozinha coletiva nascer, teve distribuição de cesta no ano passado, porque a gente viu que a fome voltou e está batendo na porta das pessoas, de gente muito próxima a gente. Mas principalmente para a gente discutir a comida que a gente come, o que que a gente põe no nosso prato, qual que é a qualidade do que a gente come. A ideia nossa é produzir uma comida variada, farta, sem veneno. A horta do Dandara, depois a Rita podia mostrar essa horta aí, ela é incrível, ela é um exemplo do que a gente pode fazer em ocupações, nos condomínios do MTST que vierem a nascer, os que já existem. É o um exemplo do que a gente pode fazer em espaços públicos com muito pouco dinheiro e com muita vontade de fazer. Então, assim, a gente consegue fazer, o poder público poderia fazer, a gente sabe que não vai fazer agora, enquanto tiver nessa. Mas é o que a gente gostaria de replicar para o mundo. Então, a gente tem visto isso acontecer no nosso mundinho, né, no MTST, sabendo que é muito possível. A gente, a ideia é ter horta nas cozinhas coletivas, fazer curso junto com o pessoal, justamente para a gente poder discutir segurança alimentar, discutir qualidade da comida, discutir a alimentação como um direito, que a gente o que a gente quer para as pessoas é que elas saibam que não é caridade que você está fazendo. Tem uma cozinha coletiva, essa comida que eles estão recebendo lá não é caridade, é direito. Eles vão lá porque eles podem comer. E a outra discussão que se faz é a qualidade do que se come. Em vez de abrir muita lata, começar a descascar mais fruta, mais verdura, comer diferente, pensar no que se come. Talvez num segundo momento, mas provavelmente para o nosso povo antes do que para muita gente, né? Gente, obrigado vocês terem me chamado para participar, viu? Eu que agradeço, Ju. Na verdade, foi bastante importante. Assim, eu não tinha dimensão do tamanho do setor de horta. Acho que é uma das coisas lindas que o MTST está fazendo, porque justamente garantir o direito à alimentação em vários aspectos é garantir o direito a uma vida digna para o trabalhador, porque até isso nos é privado pelo sistema em que a gente está vivendo. Mas agora é hora de conectar um pouquinho desse aspecto com o aspecto final do curso, porque no final de toda essa jornada que os alunos fizeram, o projeto de conclusão deles vai ser justamente utilizar os conceitos de Python e desenvolvimento web que eles aprenderam, junto com os conceitos de IoT e de automação residencial, para criar uma automação completa para a horta do próprio Dandara. Certo, gente? Então, sem mais delongas, eu gostaria de começar chamando aqui a Tainá, porque sim, porque eu sabia que ela ia se assustar com eu chamando ela de cara, para ela contar um pouquinho de como é que está sendo essa finaleira do curso. Eu resolvi trocar completamente a lógica, a gente vai começar do final e queria que você me contasse o que você anda fazendo aqui, que tipo de coisa que você está trabalhando. Oi. Então, agora a gente tá. Por onde eu começo? A gente tá Qualquer nesse. coisa, Tainá, fala dos sensores que você está trabalhando, dos códigos que você está desenvolvendo, da última lição de casa que você fez. Abre o coração, vai sem medo.
A gente está trabalhando com os sensores de umidade do solo, da terra e de iluminação. Eu só mexi com da terra ainda, porque no dia que a gente estava aprendendo eles, eu só consegui mexer no da terra, porque tinha gente usando os outros, e o de luminosidade não estava pronto. E estamos mandando ele para um site, conectando ele com a internet já. E também o povo da área de Flask está fazendo o site. O povo da área de Flask, entende? Não eu. Sabe, eu tô tentando, mas não tô conseguindo. Não sei o que eu falo mais. Tudo bem. Aí eu gostaria de puxar esse ensejo aqui para chamar a Fernanda para contar um pouquinho de como é que está o desenvolvimento web. O que vocês andaram estudando nessa área aqui? Como é que vocês chegaram nisso? Olha, se for para falar assim, tipo, da caminhada, está sendo uma caminhada histórica, assim, sabe, para a gente. Para sair do zero, né, do 000, chegar onde a gente está, é algo incrível, sinceramente falando. A gente está na parte já de montar a página inicial do site, né, a parte onde vai ficar o conteúdo da horta, onde ali as pessoas vão conseguir acompanhar em tempo real a umidade da horta, do ar, do solo, se ela estará com muita água ou pouca demais, e tipo, todas essas partes técnicas que você poderia ter que ir lá pessoalmente para resolver na horta, você vai ter acesso diretamente no site. Isso vai economizar muito tempo, muitos recursos em partes, né, da pessoa, para poder monitorar e ter todos os cuidados necessários. Então, tipo, essa parte da web está sendo um desafio tanto para a gente, e algo muito... uma palavra boa para se usar, algo muito inspirador. Até mesmo para a gente poder ir treinando mais e mais e mais o conteúdo que a gente aprendeu, né? Total. Total mesmo. O pessoal aqui no chat está falando que vê o nosso povo programando, dá até vontade de chorar de felicidade. Isso foi o William Pacheco que falou. O Kael falou que dá um calorzinho no coração. E a Tainá está sendo chamada por diversas pessoas aqui, pelo Pedro Valentim, pela Ana Malvada, pelo 10D Gabriel, de fadinha da computação, fadinha da programação. Se Python virar um esporte olímpico, a Tainá vai ser o nosso primeiro ouro brasileiro. Fica a dica aí. Eu acho legal que a gente comece a falar um pouquinho sobre isso, porque todo o nosso processo de aprendizagem foi um processo experimental, né? A gente usou muito da lógica que se usa no mercado mesmo, de construção de produto, de fazendo testes, de errando rápido, de corrigindo no percurso, para montar esse curso. A gente bebeu muito, principalmente, em Paulo Freire, na hora de montar a metodologia de aprendizagem e de criar os nossos kits que foram utilizados para fixar, estabelecer mais a lógica de código, o nosso material didático. E eu queria chamar o Lui aqui para que ele me contasse um pouquinho como é que foi a experiência com o material didático, como é que foi o primeiro exercício ali de fluxograma, como é que foi esse processo de aprendizado. Como é que você sentiu isso tocando no seu cotidiano pessoal, na sua vida? Foi ótimo, nossa, eu zoando a Tainá aqui, rindo horrores da cara dela, e eu fui o terceiro a ser chamado. Vamos lá, meu filho. Aqui é mil grau, aqui isso é terrorismo puro, cara. Eu prometo por mim e pra Deus que eu vou parar de zoar as pessoas. Tá, gente, vamos lá. Eu falei que eu me apaixonei por Python, né, e... Não é uma coisa impossível e nem difícil fazer programação. É uma das coisas, assim, no começo, o que pega mesmo para entrar na cabeça é a lógica, né? Aquele negócio de indentação, de por que dá cor tal e não dá cor tal. Você fica se perguntando. E eu lembro que eu tava até falando com a Vi, que
que é a minha mentora aqui do curso, que eu lembro quando eu fiz o meu primeiro Olá Mundo, né? E aí eu saí pulando na cadeira e eu falei assim, nossa, agora eu sou o rei da programação, né? Quem são vocês perto de mim? Porque eu consegui colocar o Olá Mundo. Foi o print que eu fiz. Uma coisa, assim, isso aqui perto do que tem na programação. E o que eu amo explicar também, quando estava falando com o Bonel, é sobre variável. Eu adoro muito variável, porque parece uma coisa simples, mas é uma coisa que ajuda muito, velho. É tu pegar, por exemplo, eu vou escrever lá, batata recebe arroz. Eu posso usar depois o batata sem problema nenhum, cara, porque tu tá guardando dentro da caixinha ali. Depois que tu chamar, vai ser a coisa mais fácil, ela já vai aparecer. Programação não é impossível. Eu não vou pegar um avião, soltar na tua mão e falar pilota, assim, você nunca ter pilotado um avião. Não, programação é uma das coisas assim, mais fácil. É tão fácil quanto quando você aprende a ler. Tu sai lendo tudo. Depois você aprende programação em lógica, de programação, meu Deus do céu, é daí pro sucesso. Tu bate o olho nas coisas e já entende tudo que tu tá vendo. E acho que, pra mim, é o que eu mais gosto em Python e o que me fez me apaixonar ainda mais pelo curso. Show de bola, Luí. Lindo depoimento. Inclusive, Tcheriti Gustavo está aqui dizendo no chat que nada mais clássico do que começar a programação com o Olá Mundo. Olha... William Pacheco acabou de soltar um print aqui, que a luta é o quê? A luta é o quê? Solta na tela aí, Vi. A luta é pra valer, minha gente. E a Juliana Mota tá lembrando a gente que iniciar com Python é o melhor para entender lógica. E realmente, acho que é uma coisa interessante. E é justamente sobre isso que eu queria falar agora. Queria chamar aqui pro palco nosso querido Gabriel Gonçalves, que esteve recentemente com a gente aí na live do Rebobinando. Salve, Gabi, tudo bom com você, velho? Gabi, salve, Bonel, boa noite, pessoal. Gabi, se apresenta um pouquinho, conta da sua trajetória, que depois eu vou te fazer umas perguntinhas aqui ao vivo. Faz pergunta fácil, hein, Bonel? Bom, gente, boa noite, meu nome é Gabriel, eu sou militante do MTST aí desde 2018, e mais recentemente tive a oportunidade de participar como aluno do curso de tecnologia do MTST. Algo que eu nunca imaginei, né, que no movimento social ia ter essa oportunidade, um conhecimento que eu sempre tive vontade de ter, né, e a oportunidade às vezes aparece onde você não deveria, mas onde você menos espera, né. Então, com os nossos companheiros aí que entendem, que trabalham na área, a gente conseguiu ter esse conhecimento, enfim. Não sei nem o que dizer aí depois de ouvir a Tainá, nossa fadinha falando, o Lui, falando muito bem sobre variável, sobre programação, e a gente teve a oportunidade de ter esse conhecimento aí com metodologias super acessíveis, fáceis, enfim, é isso aí, manda aí, Bonel. O que eu queria te perguntar é o seguinte, cara, você estava desde o começo, assim, e justamente no momento dessas metodologias em que a gente estava desenhando fluxogramas ali para trazer um pouquinho mais para a nossa vivência, estabelecer parâmetros lógicos de programação a partir da lógica das ocupações, da lógica do protesto, e, enfim. A gente chegou num dado momento que a gente pulou para o Python. Como é que foi essa transição para vocês? Sair do papel e do lápis, do desenho da lógica, do desenho das caixinhas, do fluxograma, e, de repente, começar a codar e começar a aplicar essas funções? Cara, é assim, né? É uma conversa que a gente... algumas vezes aí com meus colegas de curso tal, a gente já chegou a ter. Essa área de tecnologia,
para nós, que nunca estudamos, que temos pouca intimidade, apesar da gente andar com celular, andar com, mexer em computador, notebook, enfim, ser usuário de tecnologia, é uma coisa que aparece para a gente de uma maneira muito mistificada, né? A gente não sabe como é que as coisas estão acontecendo ali. O início do curso, onde a gente pegou ali mesmo, sem mexer em celular, sem mexer em computador, sem mexer em nada, mas no papel e os professores mostrando para a gente como é que funcionava a lógica por trás do pensamento, entre aspas, do computador, do celular, né? Que a lógica da programação, por meio do desenho de fluxograma, foi essencial para essa segunda parte, para esse segundo pulo, né, que você comentou. Quando a gente pegou as primeiras, como posso dizer, as primeiras chaves ali do Python, eu não sei nem se esse é o nome correto, mas as primeiras chaves ali do Python para colocar tudo o que a gente tinha, todos os exercícios que a gente pegava, né, exercícios lógicos, e ao invés de desenhar fluxograma, né, com os passos para definir questões que já estavam no nosso dia a dia, isso foi muito importante, porque na real a gente já sabia a resposta, a gente só precisava saber como contar isso para o computador. Então, quando a gente pegou as primeiras instruções ali do Python para escrever em linha de programação tudo aquilo que a gente já tinha na cabeça, tinha aprendido a passar para o fluxograma, né? E colocar nas linhas de código, acabou ficando muito mais fácil. Eu postei nas minhas redes uma aula até que eu queria comentar, que para mim foi a virada de chave, assim, foi sensacional. Eu e alguns colegas, a gente estava, como o Luiz comentou, com alguma dificuldade para entender indentação, né? Onde que vem isso aqui, enfim, o if vai embaixo, não sei o quê, o else, na mesma linha que o if e tal. A gente estava com uma certa dificuldade. E você, os professores, tiraram um coelho da cartola, né? Depois de uma aula um pouco teórica, pegaram um kit de aprendizagem com todas as chaves, né? Deram uma tarefa para nós e a gente tinha que montar a linha de código em grupo, mas não no computador, no chão, colocando código, discutindo. E quando a gente terminou essa atividade, para mim e para vários dos nossos companheiros, foi claramente ali uma porta que se abriu e que nunca mais fechou, porque a partir dali, muita gente, como eu, o Lui, a Tainá, eu lembro que essa foi a primeira aula que ela participou, e ela já, naquela aula, voou. Então, depois daquela aula, a gente nunca mais voltou para aquele estágio super iniciante que a gente estava. A gente parece que entrou na cabeça de quase todo mundo naquele momento. Então, é um negócio que eu nunca tinha visto em lugar nenhum. Então, para mim, foi uma experiência que marcou, assim, virou a chave. Era uma pessoa aprendendo programação antes daquilo e outra depois. Show de bola, Gabi. Obrigado pelo depoimento. A gente tem algumas fotinhas aqui do processo de aprendizagem. Eu vou compartilhar minha tela. Deixa eu ver aqui. Bota para rodar aí. Logo no começo, a gente tem aqui nosso querido coordenador Gabriel mostrando uma das peças do kit didático, encaixando um código lá no casarão, tá bom, da Serra. Vocês lembram desse dia? Esse dia foi produtivo demais, né?
Aqui como o kit, eu falei, eu nunca esqueci. Aqui o kit sendo aplicado e funcionando. Tainá, você que voltou aí, quer virar público, contar um pouquinho como é que era o quebra-cabeça de código? Pode ser. Sim. Então, ele cada... tinha vários papeizinhos, né? E, tipo, aqui vocês podem ver que tem o print e tem esses pequenininhos, que são as vírgulas e os dois pontos. A gente ia fazendo código mesmo, como se tivesse um computador, só que montando quebra-cabeça. Aí colocava o input, o else, e aí quando faltava a gente cortava assim e colocava. Bem maneiro. Gustavo, você estava querendo trocar uma ideia também? Conta um pouquinho desse momento. Cara, esse momento foi muito engraçado, tipo, porque a gente, na hora que vocês falam assim, ah, bom, vocês vão aprender a fazer isso na melhor maneira. Aí nós pensamos, putz, agora todo mundo vai ter que pegar o notebook e começar a fazer por conta própria, né? Aí vocês falam, não, vocês vão aprender do jeito mais prático, mais engraçado que tinha. Vocês passaram os papéis pra gente, aí nós, tipo assim... tem que fazer, aí você fala, ó, vocês vão ter que montar o código, só que no chão. A gente foi montando, nessa foto é engraçado que parece que eu tô sabendo, mas não tô entendendo nada. Mas depois vocês foram explicando pra gente, a gente foi entendendo, foi é o que o Gabriel falou, que foi o momento que todo mundo na hora, parece que ligou um ponto assim, putz, é isso mesmo, é assim que tem que fazer. Foi bem legal, pô. Nessa hora que muitas pessoas começaram a entender realmente como o código funciona. O William Pacheco está aqui falando que é o pair programming da revolução. Aquela prática dos desenvolvedores de software de construindo código em conjunto. E aí, gente, nessa primeira etapa do curso, deixa eu parar o compartilhamento aqui, chamar os alunos para fazer uma roda de papo. Qual foi o exercício que vocês gostaram mais? Assim, vocês lembram da parte de listas, da parte de if, da parte de for? O que vocês curtiram fazer? Vocês estão lembrados? Vocês conseguem caçar na memória aí? A melhor parte você acabou de mostrar. Pô. Foi uma das melhores partes. Foi uma das aulas mais legais que a gente já teve. O que, gente? Eu buguei aqui, eu não ouvi nada. Meu Deus. Uma das partes assim que marcou muito mesmo foi tipo quando eu consegui criar meu primeiro código, assim, consegui fazer meu primeiro forzinho ali, o primeiro while, primeiro ciclo de repetição, né? E tipo, eu fiquei muito emocionada. Tipo, você fez aparecer o Olá Mundo e ficou tipo, nossa, eu consegui fazer um código. Isso deixa você muito feliz. Mas uma das partes assim, que eu lembro bastante foi quando a gente criou o jogo Joaquim Paul, né? Foi bem legal, criou um jogo, assim, a sensação de você, nossa, eu tô criando um jogo. Então, isso é legalzinho assim, de se fazer. São vários pontos que eu me recordo e guardo muito comigo e eu sempre falo, mas eu acho que esse do começo que foi apresentado agora e o dos primeiros códigos que começaram a se sair, todas as atividades que a gente começou a desenvolver, cada pedacinho assim reconstrói toda a história, toda a nossa jornada. Então, não tem como dizer que tem um favorito ou que tem, não sei, tem um que mais marca assim em parte, porque eu acho que todos são completamente especiais, assim, de recordar e de falar, de relembrar. Para mim, pelo menos, é isso. Eu fiquei sabendo que o Lui tá muito afim de falar do momento em que ele aprendeu a fazer função, no momento que ele meteu o primeiro def no código aí. É verdade, Lui? Conta para nós. Vai ter que falar, porque o tanto que ele falou desse def para mim, eu espero que ele goste tanto de mim quanto ele gosta do def, viu? Pode falar. Olha aqui, em minha defesa e defesa do Def, a gente gosta muito de você, Raquel. Não, assim, quando eu aprendi a fazer Def, eu acho que eu facilitei a minha vida e os meus códigos de um jeito
Porque tem uma coisa que... Se tem uma coisa que eu tenho... Gente, desculpa, eu tenho uma ocupação, né? Pessoas, a gente tá em horário de assembleia também. Se tem uma coisa que eu morria de medo, era do meu código ficar bagunçado. Eu sempre fazia muito organizado. Tanto que, não sei se eu faço exposed, eu vou pensar muito bem. Até o final eu falo, se eu falo ou não. E aí, eu aprendi o DEF. Tô lá, eu, de boa, fazendo mais um dos exercícios do curso. E aí, apresentam o DEF pra gente. Porque, tipo, a gente estuda, tem os mentores que vai auxiliando a gente, conversa com a gente, mostra pra gente ali. Mas eles também passaram pra gente o Gustavo Guanabara, que, assim, muito bom também, ele é bem didático. E aí ele passou o DEF, e eu falei assim, cara, eu vou tentar. E aí eu tentei e gostei, só que eu não tinha me interessado tanto. Eu até comentei com a Vi sobre o DEF, e aí passaram o DEF no curso. Quando eu vi o DEF, eu me apaixonei, eu falei assim, gente, Oi, gente. Aí quando eu vi o DEF, eu me apaixonei, falei assim, meu Deus do céu, se eu tivesse conhecido o DEF antes, aí eu separei do IF, né, e do ELIF, coitado, tô muito casado desse Python, aí eu casei com o DEF, porque facilita a tua vida, é muito fácil chamar o DEF também, tu só coloca um nomezinho lá e vem a função, gente, que coisa maravilhosa, já pensou tu chamar uma pessoa e ela já fazendo tudo que você quer? É o DEF, só que é um problema, né? E aqui, eu falei que eu ia pensar se eu ia expor ou não, mas eu vou expor. A minha companheira aqui de estudo, a Tainazinha, meu Deus do céu, a gente tem cada discussão por causa dos nossos códigos, porque ela casou com a IoT e eu gosto muito de Python. E aí, na hora de colocar a tecnologia nas coisas, a internet, ela faz isso com uma facilidade assim, ó. Nota 10 para treinar. Agora, na hora de programar, gente, eu sempre fico brigando com ela. Deixa eu. E a gente fica, não, vai você. Não, eu quero ir. E é isso, gente. Eu só queria expor essa parte mesmo, porque ela tava me zoando aqui. tem que expor mesmo. Joga no ventilador, sem dó nem piedade. Agora, voltando aqui para as nossas fotinhas, eu queria mostrar uma coisa para vocês. Final de... Os primeiros 3 meses, assim, a gente juntou a turma inteira e considerou que a gente já tinha ensinado, em termos de lógica, o básico para que eles já pudessem se considerar desenvolvedores de software. Acho que quando você está aprendendo uma linguagem, quando você está aprendendo uma língua, esse momento que você fala, eu desenvolvo em Python, eu desenvolvo... em JavaScript, eu sei falar francês, eu sei falar inglês, é uma virada de chave muito importante. E a partir desse momento, os nossos alunos começaram a cutucar um pouquinho o mercado, e a gente teve, como a gente já disse antes, conquistas aqui dentro. Gustavo e a Fernanda, que estão aqui com a gente, eles fizeram entrevistas numa startup, aqui no centro de São Paulo, e hoje estão como desenvolvedores júnior. Queria chamar vocês dois aqui para o palco de novo, dá para vocês o microfone da Vitória, para que vocês... O microfone da Vitória não foi um trocadilho com a Vitória, não, tá? Foi uma vitória mesmo, uma vitória da luta. Para vocês contarem um pouquinho como é que foi o processo de entrevista, como é que vocês se posicionaram ali, como é que foi para vocês esse momento que vocês falaram, carai, sou desenvolvedor e agora eu vou trabalhar com o desenvolvimento. Como é que foi essa porra? Bom... No processo foi bem, para nós foi, deixa eu ver, nós ficou bastante nervoso pelo fato de a gente ser um casal e estar participando de uma entrevista juntos. E a gente já tinha havido passado por outras entrevistas e não ter passado por causa desse problema de a gente ser um casal. E eles foram bem, na entrevista foram bem legais, tranquilizaram a gente bastante. Fiquei bem tranquilo, consegui conversar com eles bastante. Deixa eu ver o que mais. Bom, passar para a Fernanda aqui, aí eu vou pensando e vou falando. E na hora do nervosismo a gente estava. Ai, gente, vou falar a verdade. Tipo, a experiência foi muito boa, sabe? Tipo, quando
a gente começou a receber a oportunidade de poder se inscrever em entrevistas e tudo mais, ficamos bem ansiosos mesmo, tipo, toda vez quando falava, ah, tem uma inscrição para uma entrevista, a gente fazia, a gente ficava aguardando, aí quando a gente participava da entrevista, era aquele frio no coração, e então vem o tão sonhado emprego, a Bidu. Gente, se eu contar para vocês que naquele dia que a gente recebeu a resposta da Bidu, a gente tinha feito uma outra entrevista, e eu tinha acabado de desligar o notebook, tinha acabado de fazer a entrevista, e aí quando eu peguei no celular, eu falei, o quê, Gustavo? Falei, gente, Gustavo, eu acho que eles estão mandando mensagem para dizer que a gente não conseguiu. Aí, tipo, ele falou... Ah, acho que não. Aí eu falei, vamos ver. Aí então, quando a gente recebeu a notícia, meu Deus, eu acho que a sensação das pessoas que moravam embaixo do apartamento da gente era tipo, eles estão derrubando o apartamento, porque a gente começou a pular, a gritar, pegamos o Taylor no colo, jogamos pro alto. Foi uma comemoração muito, muito grande mesmo. Porque já tínhamos comentado antes que a Bidu foi uma empresa que nos recebeu muito bem na entrevista, nos ouviu, conversou com a gente, dialogou naturalmente, então foi uma coisa muito gostosa de se fazer no momento. Então, tipo, era uma empresa que a gente ficou muito empolgada mesmo se tivesse essa chance. E o fato deixou também a gente bem nervoso, porque não sabíamos se poderia ou não trabalharmos na mesma empresa, sendo casal antes e tal. E isso deixou a gente muito, muito nervoso mesmo. E quando descobrimos que sim, estávamos dentro da empresa, que iríamos iniciar nossa carreira com apenas, tipo, 4 meses de curso, foi, tipo, a sensação mais gratificante das nossas vidas. Porque naquele momento, não só naquele, mas em todo o decorrer do curso, foi extremamente importante para a gente conseguir essa... Porque viemos de famílias de classe baixa, não temos essas oportunidades geralmente. O que acontece na sociedade da gente, desculpa prolongar um pouco minha fala, mas o que acontece na sociedade da gente é que não temos essas oportunidades diariamente. Não somos informados que temos essa chance de conquistar uma carreira promissora, de conquistar um benefício bom assim para a gente, para a nossa família. Não é apresentado isso para uma classe baixa. Geralmente é apresentado para classes médias e altas. E pessoas como a gente, tipo, ficamos geralmente redirecionadas a empregos como faxineiro, atendente e tal. E não que isso seja um emprego ruim, não. Só que, tipo, é um emprego que vai sim nos ajudar, é honesto, com certeza, sempre trabalhei dessa forma, mas que nunca vai nos fazer crescer tanto para alcançar nossos sonhos como sim desejamos. E, tipo, o movimento proporcionou isso para a gente. E hoje, a Bidu proporciona também que a gente possa crescer profissionalmente. Então, é muito gratificante poder expressar esse sentimento para todas as pessoas que estão assistindo no momento. E poder dizer que é a coisa mais feliz. A sensação, eu não tenho nem a palavra exata para dizer de tudo que eu posso sentir nesse exato momento. De toda a luta que foi preciso para que possamos estar aqui hoje. Porque, tipo, eu valorizo muito a dedicação que cada professor teve para poder nos dar esse conhecimento, porque foi tempo, foi horas, foi momentos que eles tiraram da vida para poder estar com a gente. Então, eu saio um pouco do contexto, mas eu acho que é isso, gente. Tipo, eu acho que eu preciso, sim, falar um pouco disso, porque precisamos abrir os olhos e ver que o que o governo não fez por nós, um movimento que hoje está crescendo, e eu espero que cresça para o mundo inteiro, fez e está fazendo. E eu quero, no futuro, poder ser parte do crescimento de pessoas também como eu, que iniciaram sem nada, sem a chance, sem conhecimento, e que hoje está profissionalmente empregado e crescendo cada vez mais. Gente, aplaudi o depoimento aqui, que foi lindo pra cacete.
Tava chorando aqui quando você tava falando, porque puta, é foda pensar nisso. Meu. E tem isso, né? A gente vê liberal arrombado falando o tempo inteiro que ai, todo mundo tem as mesmas 24 horas por dia, todo mundo que quiser vai e cresce. No fim das contas, a gente está vivendo numa sociedade que volta para a ideia de casta, né? Que quem nasce pobre está condenado a ser pobre pelo resto da vida, não vai ter as mesmas oportunidades, nem de ter um trabalho decente, um trabalho digno. E a gente poder militar para garantir que todo mundo tenha essa oportunidade de ter um trabalho digno e que isso possa virar alguma coisa que se retroalimenta e cada pessoa pegue na mão da próxima e ajude tudo isso a crescer como uma onda, é o que nos inspira, o que fez com que o núcleo nascesse e é o que faz com que a gente levante todo dia da cama para continuar fazendo isso. Nossa, velho, chorei demais no dia da contratação deles, cara. Confesso aqui para todo mundo, chorei demais, foi muito emocionante. Eu queria puxar o gancho, assim, desse depoimento também da tua fala, Bonel. E falar que, assim, tudo isso tem sido muito inspirador para todos nós que estamos fazendo parte. A gente quer continuar crescendo e continuar podendo alcançar novos alunos e pensando em novas pessoas para contribuir, assim, no núcleo junto com a gente, né? Então, não sei se o Bonel já vai falar, mas já quero falar que a gente está aceitando inscrições, sim. A gente quer toda ajuda, quer doar, a gente quer também. Então, a gente quer pensar em como crescer, expandir, ter mais alunos, ter mais professores, ter mais gente que possa vir com ideias, com experiência para construir isso em conjunto, né? Fazer esse coletivo ser cada vez maior. Bem lembrado, Mai. Inclusive, vou pedir aqui para vir soltar no chat, tanto na Twitch, quanto no Facebook, quanto no YouTube, o nosso site, por onde quem quiser eventualmente contribuir, seja dando aula, seja ajudando a desenvolver algum projeto, seja só passando para visitar e tomar um café mesmo, preenche o formulário lá e fala com a gente. A gente está de portas abertas para todo mundo que quiser participar e ajudar a construir. Mas agora, movendo para a nossa próxima pauta, eu gostaria de chamar a Ritinha aqui. Ritinha, cadê você? Ritinha? Opa, tô aqui. Mostra pra gente a horta aí, fala um pouquinho dela, fala da importância da horta pro Dandara. Vou me levantar aqui porque dá pra ver a horta melhor lá da cozinha, da janela da cozinha, né? Mas enquanto eu vou chegando lá, vou falando um pouquinho sobre a horta. É um projeto que foi feito dentro do condomínio, né? No objetivo, na verdade, quem escolheu ter a horta, antes dizendo sobre a importância dela, mas já trazendo isso, quem escolheu ter a horta aqui no condomínio foi os próprios moradores, né? Foi feito uma votação em assembleia, em coletivo, e as pessoas optaram, os moradores, para ter uma horta, para poder justamente ter com que poder continuar essa luta, né? A Ju, ela falou aqui, logo de início, da importância da gente garantir para o nosso povo também a questão da alimentação sem agrotóxico, sem veneno, né? E o nosso povo falou assim, não, a gente quer também ter essa oportunidade aqui. Então, é o primeiro projeto, né, dentro de uma conquista dentro do MTST, de entregar um empreendimento com uma horta dentro, que vai ser pega como visão de exemplo para outras que vai está aparecendo aí, que vai estar sendo conquistada com o tempo. Eu vou mostrar aqui para vocês a horta, que é linda de bonita, gente. Essa é a nossa hortinha, peraí. Como tá escuro, não dá para ver muita coisa, né? A iluminação não é muito boa, mas de dia dá para ver melhor. Essa aqui é a nossa horta. Lá no, naquela ponta de lá tem uns alface, né, plantados. Aqui a gente tem tomate, aqui a gente tem couve, que vai pegando até lá, açafrão também. Eu já mostro para vocês também o condomínio, lá na frente, né, o salão de festa, e aqui é os empreendimentos. Então, muitas pessoas que estão cuidando da horta, né, eu sou uma dessas pessoas que cuida também desse espaço,
ajuda a cuidar. Eu cuido mais nos finais de semana, que é o dia que eu tenho minha folga, né? Então, a gente faz um rodízio coletivo com os moradores de cuidar dessa horta, né? Onde a gente vai aguar, vai aparar as plantinhas. Tem um setor de horta que também oferece curso para a gente, nos dá as orientações também de como está cuidando desse espaço, que é um espaço coletivo. E a gente sempre, todo mês, quando tem uma coleta da horta, a gente vai lá e faz a nossa feirinha, né? É comunitária, dentro do próprio empreendimento, para poder arrecadar uma certa quantia de dinheiro, recursos, para poder a gente ter verbas para poder indo mantendo a horta mesmo, né? Então é isso. Ela tem uma grande importância, porque mostra que, para além da conquista da moradia digna, a gente também tem o direito de conquistar também uma alimentação saudável, né? O trabalhador tem esse direito também. Viver dignamente, se alimentar dignamente e ter uma vida confortável. E eu creio, trazendo a pauta da questão da tecnologia, que a tecnologia facilita muito isso, né? E esse projeto que esse grupo está tendo, que vai começar a estar fazendo, que é a conclusão, né, para o grupo aqui que está estudando a tecnologia, é muito importante pelo fato de estar trazendo a nossa vivência, o que a gente faz dentro do MTST para dentro dos nossos espaços, né? Então, estar aqui automatizando uma horta vai ser incrível, porque vai poder ser um meio também para orientar, para ver se a gente está conseguindo aguar, por exemplo, as plantinhas de forma certa, com uma quantidade de água correta ou não. Então, o projeto é lindo de bonito, sou suspeita em falar. Os depoimentos dos moradores aqui em estar contribuindo com esse espaço é muito gratificante. Tem a companheira Neuda, né, que ela sempre está todos os dias aqui, toda tarde, todas as manhãs, colocando aguinha nas plantas, colocando, borrifando sempre um remedinho feito de forma caseira com água e detergente e vinagre, né, para poder não ter veneno sendo colocado, mas para evitar os bichinhos, que ela sempre fala, isso é a melhor coisa que me acontece, a horta, ela é o que me acalma. Tem outros que falam que a horta é o que tira a depressão, é o que tem esse contato com a terra, com a natureza, que é algo bem gostoso de ter, né? Esse contato com a terra que o MTST tanto tem. Ocupar as terras para trazer para o povo a moradia, e também ocupar as terras para poder trazer uma alimentação saudável, sem agrotóxicos, sem veneno para o nosso povo também. É um projeto que vai se estendendo para além de dentro dos condomínios. A gente tem as cozinhas solidárias, como a Ju disse, né, que a gente está tendo esse projeto. Vários terrenos nossos conquistados também, que vai começar as construções, que a gente também está colocando horta para levar alimento para o nosso povo. E é isso. Show de bola, Ritinha. Muito obrigado. Tô vendo aqui no chat que na Twitch o Ovinho do Mito comentou que a galera não sabe brincar, falando aí do tamanho da portinha, tamanho dos condomínios. Mas, gente, isso aqui é o movimento dos trabalhadores sem teto. A gente luta por vida digna para o trabalhador. Então, o trabalhador vai morar em apartamento espaçoso, o trabalhador vai ter horta para comida natural e o trabalhador vai ter horta automatizada com o melhor que tem de tecnologia para garantir... Puta, perdi. Para garantir maior eficiência nos processos de automatização e colheita. É para isso que eu gostaria de chamar aqui para ir para a nossa reta final da live, de novo, o Lui e a Tainá, para contar como é que foi esse processo aí, depois de finalizada a primeira parte do curso, onde a gente escolheu entre migrar para a parte do IoT, migrar para a parte da programação para a web. Conta para a gente, galera. Vem aqui para público. Lui, mostra um pouquinho do entorno de onde você está. Você está na nossa ocupação mais novinha de todos, a Nova Canudos. E conta um pouquinho como é que foi esse processo de escolha aí entre o IoT e o Flask. Eita, tá, vou começar primeiro mostrando aonde eu tô, só não sei se eu consigo virar a câmera aqui. Como que eu vou fazer para virar essa câmera, Brasil? Gente, a gente tá em assembleia aqui, não sei se vocês conseguem ver, tem os coordenadores, a galera aqui... Esses aqui são os companheiros de luta, né, gente? De marmita também. Aí, ó, bota a cozinha lá. Peraí, gente, é o tour pela ocupação, vem comigo. Aqui é a nossa cozinha, companheiros aqui, a galera aqui fora.
Agora eu vou correr lá para dentro. Mas a culpa não é minha. Quando a gente chegou na parte de ter que dividir, de soltar as mãos, eu e a Tainá, vamos dizer assim, porque eu e a Tainá, ela mora embaixo da rua que eu moro. Eu moro no Casarão, ela mora nos condomínios do João Cândido, do MTST, que é na rua de baixo. Eu ficava falando assim pra mim mesmo, nossa, cara, como vai ser agora? Sem a Tainá aqui, que a gente conversava sempre, a gente estudou muito junto. A gente seguiu o curso inteiro junto e teve uma hora que eu sabia que ia separar, porque, como eu falei, a Tainá, ela gosta mais do IoT, eu sou mais da programação. E aí, eu lembro que no começo do curso de IoT, porque a gente teve as turmas separadas para cada um fazer tudo junto e depois a gente se encontrar no meio do caminho. Eu estava fazendo IoT, mas o que, na verdade, né, eu estava interessada em HTML, porque mexe com programação. Querendo ou não, não é Python, mas é uma linguagem de programação e eu gosto de fazer isso. Tanto que no começo, quando eu vi HTML, aí tinha body, aí tinha red, e eu falei, meu Deus do céu, que isso, não, vou ficar aqui no IoT. É fácil, IoT é fácil, mas eu me identifiquei muito com HTML, gostei, aquelas, ai meu Deus do céu, qual é o nome, tags, não sei se é tag, bem, bem complicadas, assim, e tem umas também que eu tava conversando com o Gabriel esses tempos atrás, que ela faz o que você escreveu ficar de frente para trás. Para que serve isso? Não sei. Um dia eu vou usar? Talvez. Para zoar alguém. Fazer um site zoando alguém. E aí, eu apaixonado aqui pela HTML, descruzei, mas continuo fazendo o IoT, mas a parte que eu me interesso mesmo é a HTML. E a parte que eu sei que eu vou seguir me empenhando mais e estudando mais. Acho que é isso que eu tinha para falar. Vai sem medo, Tainazinha. Arrasa a nossa fadinha. Tá, enfim. Eu e o Lê, a gente sempre estudou junto, né? Como ele mesmo falou. Aí, quando chegou no dia que, um pouco antes de entregar os certificados, teve aquela foto linda, maravilhosa, só gente bonita, a gente separou e a gente ficou os dois em IoT. Aí, depois de um tempo, a de Flask, quem quisesse entrar também podia entrar. Eu falei, nossa, interessante, entrei. E eu já estava muito bem com IoT. Aí, beleza. Aí eu tentava participar das aulas, tentava, só que, sabe, não dava certo, sabe? Aí, só que eu tentava estudar por causa da Vi, porque a Vi ficava no meu pé, sabe? Senão, eu não teria aprendido quase nada de HTML. Aí agora, no final, eu tentei de novo, mas não dá, sabe? É muito difícil. O Lu e a Nelly faz com uma facilidade esse bagulho. Não dá, gente. Eu estou há uma semana tentando fazer o meu site e não consegui colocar uma foto. Entende? A gente se separou, infelizmente. Triste situação. Choro no banho. Mas enfim, é isso. Mas ai, e o IoT, Tainá? E o IoT? Como é que estão os LEDs, Tainá? Os sensores? Fala das coisas boas, minha filha. Estão indo, caminhando. Acho bem fácil de vocês aprenderem assim. A gente tá... Agora, eu não tô pegando mais muita coisa aqui pra aprender de novo. Porque eu já aprendo tudo nas aulas, aí é só repraticar em casa. Aí eu vou inventando os bagulhetes novos aqui pra tentar mexer. E é isso. Aí tem vez que a gente se encontra lá no casarão pra mexer no IoT. É isso. Gente, eu sou horrível assim, explicando as coisas. Você meteu um chorar no banho, cara. Sensacional.
Gente, a gente está se aproximando do final aqui. Vou passar uns recadinhos finais sobre a nossa programação. Essa foi a nossa live de abertura, onde a gente apresentou o projeto. Deixa eu botar aqui minha tela para vocês terem um pouquinho mais de noção do calendário aqui. Quinta-feira, agora, nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-local, a gente vai falar sobre o desenvolvimento do site da Horta. Então, o pessoal que está mais focado na parte de programação para o web vai explicar direitinho como é que está a construção do site, até mesmo codar um pouquinho ao vivo para vocês acompanharem. Na semana que vem, terça-feira, a gente vai falar um pouquinho sobre os microcontroladores ESP12 que a gente está usando para realizar a comunicação da Horta. E na quinta, dia 5, a gente vai falar sobre a conexão dos sistemas com a internet. Afinal de contas, se a gente está falando de internet das coisas, de uma Horta automatizada e gerenciada pela web, precisa ter uma telecomunicação entre os componentes da Horta, a internet e nossos sistemas. É sobre isso que a gente vai falar nessa quinta-feira, dia 5. Dia 10 de agosto, terça-feira, às 20 horas, a gente vai fazer um teste de mesa. A gente vai montar todo o projeto e ao vivo e verificando como é que ele está funcionando. Então vai ser uma leva até mais descolada do que a gente está fazendo hoje. E aí, para finalizar, dia 14, quinta-feira, às 20 horas, a gente... peraí. Dia 14 é um sábado, gente. Pequeno engano aqui nesse card, mas dia 14, sábado, não sei se vai ser às 20 horas, mas, enfim, a gente atualiza vocês nos próximos dias, a gente vai finalizar, instalar o Dandara e botar a Horta para funcionar com todo mundo junto. Gente, queria chamar vocês de novo aqui para dar os recadinhos finais, mandar um abraço pro pessoal de casa que tá assistindo. É, eu só queria encerrar dizendo que não me arrependo de ter ficado no pé da Tainá. Ela faz um negócio super rápido, sim, e fala que é difícil, mas adora fazer conta com binário, tá bom? Então não é difícil, você super aprende, você aprende super rápido. Tainá mete o louco! Ela tem uma facilidade para fazer as coisas. Às vezes eu falava assim, não, eu sei, super sei. Aí ela falava assim, ah, se você sabe, eu vou começar. E eu, não sei, mas agora eu vou pegar. Aí a gente estudava junto. Aí na mete o louco, gente. E tem uma coisa que é fácil no MTST, que eu gosto muito. E eu falo que eu sou emocionado, porque eu sou muito amorzinho de falar assim, ai, gente, adorei. O MTST, de verdade, tudo que ele faz é para que o povo entenda. Nosso povo já tem uma dificuldade. Muitas das pessoas terminaram, muitos dos adultos, a história deles, a maioria são bem parecida. Terminaram a escola cedo porque tinha que ajudar em casa, ajudar a pagar as contas, a trabalhar para ajudar a mãe. E não, o MTST não vai meter o louco com o nosso povo. O que a gente tem e o que a gente é o povo. O povo é o MTST, as pessoas são o MTST. E aí você pega, você diz assim, eu quero ensinar tecnologia para sem teto. Tu me pega e me faz um negócio falando francês. Você acha que sem teto foi lá e aprendeu a fazer francês? Sem teto estava roçando mato para ajudar o pai e a mãe dele a pagar uma conta dentro de casa, ajudar a cuidar dos irmãos. Sem teto de verdade é isso. O MTST, a facilidade que ele tem para explicar as coisas para essas pessoas... é coisa de outro mundo. Eu nunca vi igual antes. Por isso que eu amo esse movimento e visto a camisa com orgulho. É isso, gente. Uhul! A luta é pra valer. Reforçar o convite que vocês entrem no nosso site, que vocês se inscrevam como voluntários. A gente tem projeto, dá para ajudar como professora. A gente tem muito aí o que construir juntos. A gente precisa de mão para vir com a gente nesse projeto. Fechou? Fechou, galerinha? Fechou. Alguém quer dar algum recado? De resto, gente, então eu gostaria de agradecer a todo mundo que ficou nos assistindo até essa hora, parar uma terça-noite de pandemia para ficar uma hora e vinte quase na tela do PC, vendo o pessoal falando. Uma coisa que
para mim mesmo já é estranho, mas que bom que vocês estão acompanhando, muito obrigado pelo carinho, o chat do Twitter, o chat do YouTube, o chat do Facebook. Sigam acompanhando a gente vai estar aqui todas as terças, todas as quintas, nesse mesmo bate-horário, nesse mesmo bate-local, para vocês irem vendo como é que se desenrola essa conclusão do curso e podendo acompanhar mais de perto como é que está sendo essa jornada de transformar nosso povo, nossos militantes em verdadeiros ocupantes da tecnologia. Beleza, acho que a Fê queria falar, a Renata também. É isso também, recado, agradecer a todos, esse movimento incrível, realmente é um movimento feito de trabalhador para trabalhador, e assim a gente vai moldando a base da sociedade para a gente alcançar a sociedade que a gente quer, que é essa, é comandada pelos trabalhadores, essa sociedade que a gente quer. Verdade, hein? O movimento é a luz no fim do túnel de... para todos nós, né? Não só... Eu vou até falar um pouquinho demais aqui, mas não só para no Brasil, né? Mas em toda a América Latina. Tipo, o movimento é tudo pra gente. É um negócio, assim, que modifica a nossa vida. Pelo menos quem é do movimento sabe disso. E... o movimento faz por nós aquilo que o governo não faz. Aquilo que o governo nos tira, o movimento nos devolve. Então, aquela fala que o Luiz falou, eu concordo completamente. Tipo, as pessoas tentam... o governo, principalmente, tenta sujar muito o nome do movimento, às vezes dizendo para as pessoas que o movimento tira as casas delas. Mas não. Eu vejo, pelo menos... o que o movimento pega é o que o governo pegaria para eles e enfiaria no bolso deles. E o movimento dá para a gente. Dá de bom grato, de peito aberto para a gente. Gera moradia para as pessoas que não têm. Gera casas para quem necessita. Então, liberdade de expressão, falar que o movimento não é só tipo um ali bagunçando ou tirando dos outros aquilo que eles têm. O movimento tira de quem tem... de quem não vai fazer nada com aquilo para dar para quem não tem, na verdade. Então é isso para mim. É só agradecer, mandar um beijo para minha família, que está toda me assistindo. Obrigada. Um beijão para vocês, para todo mundo que está aqui, que dedicou esse tempinho para nos ver. E é isso. Obrigada, gente. Boa noite. Boa noite, gente. Alunos queridos, vocês são nosso orgulho. Tenho certeza que vocês vão ter os orgulhos de vocês em breve. Gente. Boa noite, obrigado pela companhia. Uhul. Um beijo grande. Valeu, boa noite. Vamos tocar fechado, Bonel. Vamos fechar. Boa noite, João. MTSB! A luta é pra valer! A luta é pra valer! A luta é pra valer!